Atenção, esse aspiradorzinho aqui tá me fazendo duvidar da faxina que eu achava que fazia. Eu achei na Shopee esse aspirador portátil recarregável e ele simplesmente suga até os problemas da minha vida. Serve pra tudo: carro, teclado, sofá, canto da cama onde estamos o controle. E o melhor, sem fio, carrega no USB e tem bico pra cada cantinho da sua bagunça. Sério, depois que você usa, dá até vontade de sair aspirando a casa da vizinha. Curiosa? Comenta "quero que te envie o link" e me agradece depois.